Oi, nós vamos estudar agora sílaba tônica, oxítona, paroxítona e proparoxítona. Oxítona, última sílaba mais forte, tônica. Paroxítona, penúltima só consertando, né? Que eu falei no outro vídeo. Paroxítona, penúltima sílaba mais forte, mais tônica, é tônica. Proparoxítona, antepenúltima sílaba tônica. Vamos lá, dá um exemplo aqui. Vamos lá. Eu sou professora de Vânia, em língua portuguesa. Continue me curtindo. Espero você lá no meu canal. Numa palavra, a sílaba tônica é aquela que é pronunciada com mais força e mais intensidade. Exemplo de sílabas tônicas. Amizade, o zá é mais forte. Verão, rão é mais forte. Músico, músico, mu é mais forte. Encantar, tar é mais forte. Próprio, pró é mais forte. As restantes sílabas de uma palavra são pronunciadas com menor força e intensidade, sendo chamadas de sílaba átonas. Sílaba tônica que tem mais intensidade, mais força. Sílaba átona que tem menos intensidade. Vamos lá, algumas palavras oxítonas. As palavras são oxítonas quando a última sílaba das palavras é a sílaba tônica, mais forte, com mais intensidade. Exemplo, ali, li, arroz, assim, cipó, crochê, cupom, dançar, daí, feliz, guaraná, jabuti, hortelã, juiz, opinião, porém, raiz, sorrir, tabu, talvez, troféu, você, shampoo, pu. Lembrando, shampoo é X, hein? Começa com X e não CH. Shampoo, não é shampoo, não, shampoo. X-A-M-P-U, shampoo. Regras da situação. Não necessito de acentuação gráfica, sendo naturalmente oxítona, as palavras terminadas em R, L, V, X, I, U, I, M, M, E, O. Apenas são acentuadas graficamente as palavras oxítonas terminadas em as, os, es, oi, el, eis. Paroxítonas. As palavras são paroxítonas quando a penúltima sílaba da palavra é a sílaba tônica. Penúltima sílaba tônica. Exemplo, acordo, açúcar, álbum, azeitona, casinha, ciúme, engraçado, felicidade, frágil, imã, ímpar, incrível, nuvem, menino, órgão, parlamento, perdido, recorde, rubrica, saúde, tênis, vírus, voo. Regras da situação. Na maioria das palavras paroxítonas, não são acentuadas graficamente. Apenas são acentuadas graficamente as palavras paroxítonas terminadas em R, L, N, X, PIS, AN, U, O, US. Vamos dar exemplo dessas palavras. Exemplo de palavras paroxítonas.
São palavras que têm a penúltima sílaba da palavra como sílaba tônica. Exemplo: amigo, vizinho, felicidade, cansaço, proibido, mesa, jiboia, não tem mais acento, ideia, higiene, rapidamente, pezinho, gratuito, túnel, aí tem acento, túnel, penúltima sílaba, bênção, tem acento, tórax, álbum, bíceps, rubrica, recorde, jiboia não, líbido, pudico, filantropo. Regra da acentuação de palavras paroxítonas. Apenas são acentuadas graficamente as palavras paroxítonas terminadas em R, L, N, X, PIS, A, ANS, AU, AUNS, EM, US, ONS, US, I, IS, EIS, EIS. Exemplo: açúcar, terminado em R. Cadáver, R. Dólar. Flúor, terminado em L. Cônsul. Difícil, fóssil, fácil. Túnel, terminado em N. Abdômen, são acentuados. Cano, dome, glúten, hífen, pólen. Palavras terminadas em X. Clímax, acentua. Córtex, dúplex. Fênix, ônix, tórax, terminada em pis, PS. Bíceps, tríceps, fórceps. Palavras terminadas em an, atil, ans, atil, s, aos, acordão, bênção, imã, órfão, órgão, sótão. Terminadas em paróxito terminado em UM, US, UNS, ONS, ONS, álbum, aí acentua. Fórum, pódium, prótons. Palavras paroxítonas terminadas em US, anos, bônus, ônus, vírus. Aí acentua a paroxítona, penúltima sílaba tônica. Palavras paroxítonas terminadas em IS. Íris, júri, lápis. Tênis. Palavras paroxítonas terminadas em eis. Amável, amáveis. Difíceis, fáceis. Inúteis, jockey, pônei. Responsáveis, saudáveis. As palavras paroxítonas e o acordo ortográfico. Segundo as regras da situação do atual acordo ortográfico, diversos acentos foram abolidos das palavras paroxítonas. O acento agudo dos ditongos aberto oi, ei. O acento circunflexo dos ditongos o, e. Já falei isso. O acento agudo da vogal i e na vogal quando procedido de ditongos. Palavras paroxítonas aberto oi, ó. Escrita atual correta, ó. Jiboia, não se acentua mais. Boia, não se acentua mais. Paranoia, não se acentua mais, terminado em oi. Heróico, joia, não se acentua mais. Ditongo aberto ei. Ideia, não se acentua mais. Europeia, alcateia, geleia, plateia, não se acentua mais. Ditongo o, abençoou, não se acentua mais. Perdoou, magoou, enjoou. Ditongo eles deem, eles creem, eles leem, eles veem, não se acentua mais. E ditongos são duas vogaizinhas, tá, gente? Uma semivogal, uma vogal, ou uma vogal ou uma semivogal. Feiura, ei, não se acentua mais.
baiuca. O acordo ortográfico apenas aboliu o acento agudo dos ditongos abertos, oi, elas, palavras paroxítonas. Nas palavras oxítonas, mantém-se o acento agudo, herói, lençóis, papéis. Paroxítono, paroxítono e oxítono. Quando classificamos as palavras com a posição da sílaba tônica, além de paroxítono, as palavras podem ser também classificadas de proparoxítono e oxítono. São palavras proparoxítonas. A sílaba tônica é antepenúltima, proparoxítona. Sílaba, matemática, fósforo. Aí acentua a antepenúltima sílaba. Fósforo, matemática. Nas palavras paroxítona, a sílaba tônica é a penúltima. Criança, corajoso, xadrez. Paroxítonas ou proparoxítonas, as palavras terminadas em ea, o, i, o, a, u, a. Podem ser consideradas paroxítonas ou proparoxítonas. Seu acento consonantal foi entendido como ditongo. São paroxítonas. História. Seu encontro consonantal foi entendido como hiato, são proparoxítonas. Ó, história. Série, gênio, exemplo. Início, lírio, mágoa, tênue, rádio, cárie, miséria. Palavra paroxítono e erros de prosódia. Existe uma parte de fonética que trata da acentuação tônica das palavras, chama-se prosódia. Erros de prosódia são comuns, principalmente a transformação de palavras paroxítonas em proparoxítonas. As seguintes palavras são paroxítonas erradamente pronunciadas como proparoxítona. Rúbrica, está errado. Rúbrica, está errado. É rubrica. Recorde, recorde, está errado. Libido, não líbido. Pudico, não púdico. Alcoolemia, então alcoolêmica, está errado. Filantropo, então filantropo, está errado. Avaro, não ávaro. Palavras paroxítonas e dupla prosódia. Algumas palavras apresentam dupla prosódia, ou seja, dupla acentuação tônica, pronúncia e grafia, apesar de ser a mesma palavra possuir o mesmo significado. Logotipo, paroxítona, logótipo, proparoxítona, logótipo. Xerox, paroxítona e xerox, oxítona. Então pode ter tem duas pronúncias, né? É chamado de prosódia. Xerox, paroxítona e xerox, oxítona. Acrobata, paroxítona. Acróbata, proparoxítona. Hierógrafo, paroxítona e hierógrafo, paroxítona. Continuando. Proparoxítona. As palavras são proparoxítonas quando a antepenúltima sílaba da palavra é a sílaba tônica. Exemplo, âncora, âncora, antepenúltima sílaba. Última, penúltima, antepenúltima. Ângulo, antídoto, árvore, básico, cálculo, científico, dinâmico, dúvida, época, esdrúxula, estômago, flácido, lâmpada, hipótese, lástima, lúdico, matemática, ótimo, página, simpático, tóxico, último, xícara, único. Todas as palavras proparoxítonas são acentuadas. Antepenúltima sílaba. Última, penúltima, antepenúltima. São acentuadas graficamente. Vamos ler sobre as palavras proparoxítonas. Palavras proparoxítonas são palavras que têm a antepenúltima sílaba com maior intensidade. Sílaba tônica, chamada sílaba tônica. Segundo regras da acentuação do português, todas as palavras proparoxítonas
são acentuados graficamente. Acadêmico, ácaro, acústica, álibi, ângulo, anônima, antídoto, círculo, décimo, dinâmico, físico, elétrico, gráfico, página, plástica, proparoxítona, paroxítona e oxítona. Quando classificamos as palavras quanto à posição da sílaba tônica, além de proparoxítona, as palavras podem ser também classificadas de paroxítona e oxítona. Nas palavras proparoxítona, a sílaba tônica é a antepenúltima, gráfico, físico, técnico. Nas palavras paroxítona, a sílaba tônica é a penúltima, leitura, artista, repórter. Nas palavras oxítona, a sílaba tônica é a última, estudar, comitê, boletim. As palavras terminadas em ea, eo, io, o, uo podem ser consideradas proparoxítona ou proparoxítona. Se o encontro consonantal foi entendido como ditongo, são paroxítona. Por exemplo, história, série, gênio, glória, lírio, mágoa, rádio, caie, miséria. Palavras por paroxítona e erros de prosódia. Já falei isso. Híbrido é ávaro, filantrópico, pudico. Voltando lá agora. E quando as palavras são monossílabas? Quando as palavras apresentam apenas uma sílaba, são classificadas em monossílabo tônicos ou monossílabo átono, conforme a intensidade com que são pronunciados. Por exemplo, pó, monossílabo tônico. Vamos citar os monossílabos tônicos. Mês, lá, bom, mar, vez, sim, não, sol, réu, céu, nó, flor, nós, mal. Monossílabo átonos. Uma regrinha. Apenas é obrigatória a acentuação dos monossílabos tônicos terminada em a, as, e, es, o, os, el, els, e, os. Monossílabo átono. As, os, ter, ser, mas, tem, nem, com, de, a, que. Regras da acentuação. Os monossílabos átonos nunca são acentuados. Só os tônicos. Monossílabos átonos e tônicos. Monossílabos são palavras que têm apenas uma sílaba. Podem ser também chamadas de monossílabas ou monossilábicas, conforme a intensidade que são pronunciadas. Os monossílabos são classificados em monossílabo tônico ou monossílabo átono. Monossílabo tônico. Os monossílabos tônicos possuem autonomia fonética e semântica, ou seja, são proferidos com força e mantêm o seu significado próprio. Monossílabo tônico terminados em a, as, e, es, os, el, els, ei, eis, oi, os. Exemplos de monossílabo tônico são acentuados, não acentuados. Bem, bom, não são acentuados. Lei, flor, mar, mal, nós, pneu, trem, vez, voz. Monossílabo tônico acentuados, terminado em a, as. Pá, má, lá, cá, chás, já. Fãs, lã, sã. Terminado em são acentuados. Pé, ré, vé, sé, crê, três, fé. Terminado em os. Pó, só, pos, nós, vós. Acentuados. Terminado em els. Céu, véu, léu, réu, réus. Terminado em es, réis, mes, gens. Terminado em ois, dói, mói, rói, sós. Monossílabo átono. Os monossílabos átonos não possuem autonomia fonética e semântica.
ou seja, de forma fraca, como acima de uma palavra anterior ou posterior. Nunca são acentuadas. Exemplo de monossílabos átonos. O, a, os, as, uns, me, que, nos, vos, preposições de, em, com, sob, conjunções, e, nem, que, pronomes relativos, que, quem. Vamos diferenciar entre monossílabos tônicos e átonos. Elas foram mas não me importo com isso. Elas foram mas não me importo com isso. Por hoje é só, depois a gente continua. Beijos.